madrinha. Que a sorte é que é minha madrinha. Flaviola não é minha madrasta. Eduardo Coutinho, cineasta. Que há pouco ele foi assassinado. A mulher foi também morta ao seu lado pelos golpes do filho delinquente. Acompanha as mudanças do presente sem perder as origens do passado. Batido, o meu corpo jamais é transferido, o meu corpo jamais é tatuado, o meu cabelo jamais será pintado, tudo quanto Deus faz, o meu consente, acompanha as mudanças do presente, sem fugir das origens do passado. Olimpíada de inverno lá em Xoxi, lá na Rússia, de Ivan chamado Grande. Santiago, jornalista da banda, foi por um artefato alvejado. Um Schumacher que foi acidentado e até hoje se encontra bem doente. Acompanha as mudanças do presente sem perder as origens do passado. Jornal, eu não quero ser vedete. Eu não sei o que diabo é internet, que eu não sei viajar com notebook. Eu não sei o que diabo é Facebook. WhatsApp pra mim é todo errado. Internet pra mim só tem pecado, nem que chamem de velho decadente. Acompanha as mudanças do presente, sem fugir das origens do passado. Desarmar reatores no Japão, um país que é tão modernizado. Vim na Síria, um estado conflagrado com um povo rebelde e descontente. E acompanha as mudanças do presente sem perder as origens do passado. Tão sujo que eu temo. Vim sair na revista e no diário, pra mulher de programa ter salário. Nesse mar de engodo eu jamais remo. E no Brasil, por a ordem do Supremo, casamento também já foi mudado. Que viado já casa com viado e mulher tem na outra pretendente. Acompanha as mudanças do presente sem perder as origens do passado. Também de
como fazer uma ação feia num passeio ao solo lusitano. O Isnaldo, espião americano, revelando os segredos do Estado. Lá na Rússia se encontrou asilado, vendo a hora morrer de um acidente. E acompanha as mudanças do presente, sem perder as origens do passado. A família foi uma maravilha, mas a droga já tá fazendo ataque. Hoje em dia quem joga é esse craque, tá tirando a família dessa trilha. Mãe arrisca uma vida pela filha e a filha não diz muito obrigado. Hoje em dia o pai já tá gritado por menino ou qualquer adolescente. Acompanha as mudanças do presente sem perder as origens do passado. Valeu. Mais aplausos para Rogério Menezes e Ivanildo Vila Nova no oitavo show do Repente aqui na cidade de Boa Vista. Organização dele e o clube.